E aí, seus clubistas, tudo bem com vocês? Aqui é Maurício, do 100 Clubes FC, galera. Então, rapaziada, hoje vamos analisar a vitória do River Plate por 2-1 pra cima do Santa Fé. Jogo histórico, jogo que vai ficar marcado na história da Libertadores da América. Isso porque o River Plate simplesmente estava com um volante, um jogador de linha que estava machucado no gol, o Enzo Pérez, e também estava apenas com seus jogadores titulares. O River Plate não tinha banco para mexer, sem contar os 25 casos de Covid que teve no clube. River Plate teve que escalar diversos jogadores que estrearam pela primeira vez ali na Libertadores da América, vários garotos da base, e que acabaram decidindo o jogo. River Plate jogou muita bola on fire, foi lá e conseguiu esse resultado impressionante. Resultado que é ruim pro Fluminense, mas eu diria que é bom pro futebol, né, cara? Foi algo ali que mostrou bastante o amor à camisa que os jogadores do River Plate têm, a superação que um jogador pode ter quando é colocado em dificuldade. Foi da hora demais essa vitória do River Plate. Então deixa o like aí embaixo, é muito importante o like de vocês pra vocês motivarem de vídeos todos os dias aqui no canal. Me segue no Instagram que tá aparecendo aqui na tela, @malfrãofc, e bora aí analisar essa vitória do River por 2-1 pra cima do Santa Fé. Aí, galera, River Plate versus Santa Fé, que jogo, rapaziada. A gente olha aqui a escalação do River Plate, mano, que isso, velho. O Casco tá jogando do lado invertido, o River veio com três zagueiros, o Maidana, que é conhecido, o Angeleri também, que é um jogador conhecido, o Carrascal, o Álvares, o... Mano, a escalação do River Plate é assim, com um volante no gol, velho. Que isso? Talvez o Santa Fé já entrou em campo achando, tipo, ah, ganhamos. E aí, quando você já entra achando que ganhou o jogo, ó, os caras estão com um volante no gol, mano. Que isso? A gente pensava, não tem como a gente perder, tá ligado? Não tem como. Enzo Pérez eleito o homem do jogo, velho. Não podia ser diferente, né? Não podia ser diferente. Heróico demais esse resultado do River Plate, mano. A gente vê já que no início da partida o Santa Fé tem uma falha. O River Plate vai abrir o placar. Vai abrir o placar. Olha isso, velho. Meu Deus, tá um zagueirão. Caramba, velho. Caramba, mano. Tinha que acontecer esse gol, né, mano? Olha as falhas, acho que foi o Angeleri, né, que fez o gol. E em sequência, olha esse golaço do River Plate, meus amigos. Que gol foi esse? Que gol. Que golaço, rapaziada, do Julian Álvares. Que pancada de canhota. Garoto, né? Jogou muita bola ontem. E olha o time do Santa Fé tentando chutar do meio de campo, velho. Só que aí tem Enzo Pérez no gol, né? Não é que não tem ninguém no gol, tem Enzo Pérez, mas o chute é pra fora, mas... Mano... E aí foi um gol do River Plate que realmente estava bem à frente. O Bandeira acabou anulando bem. Mais uma chance pro River, hein? Vocês veem que no primeiro tempo o River foi pra cima com tudo, com tudo. O time marcando muito bem. Time fechando espaços, time se entregando ali, dando a vida em campo. É impressionante, cara. E o Álvares, né, que fez um golaço, acabou perdendo um gol, digamos que bem mais fácil. Olha essa saída de gol do Enzo Pérez. Tem goleiro aqui no futebol brasileiro que não sabe nem sair do gol assim, hein? Vai só vendo. O cara saiu bem do gol, hein? Enzo Pérez, o homem do jogo. E nessa altura aí, mano, tipo, River Plate tava sendo falado em toda a América. Resultado heróico que vinha obtendo. Santa Fé buscando ali a todo custo. Santa Fé que, né, Libertadores já deu pra ele. Buscou alçar bolas na área, mas também cabeceando assim. Mas o Pérez mata no peito e sai jogando, né, pai? O Tafé veio com tudo pra cima, mas o River não deixava eles chutarem pro gol, né, mano? Tinha bloqueio a todo momento. E quando ia no gol, sempre ia essas bolas assim mais fáceis, digamos assim, pro Enzo Pérez. Aí foi mais uma saída de gol do Enzo Pérez, tá sendo melhor que os goleiros aqui no Brasil. Tem goleiro que não tem coragem de sair assim, não, mano. Tudo bem que ele tinha errado, ele tentou encaixar a bola. Se fosse eu, ia tentar dar um soco, né, mano? Sabendo que eu não sou goleiro, ele tentou encaixar, foi na ousadia. E aí o gol do Santa Fé, mano.
Gol extremamente básico, chegou na linha de fundo, cruzou, rolou e fez o gol. Olha aí. Mas o Pérez ficou tipo meio que perdido, ele foi tentar fazer um bloqueio de jogador, se liga só, rapaziada, aqui. Tentou fazer um bloqueio de jogador, botar o pé, não foi como um goleiro na bola, ele que, pô, ia se jogar na frente da bola pra tentar fazer a defesa. Mas mesmo assim, tá de parabéns, mano. O cara, mano, resultado heróico do River Plate. Foda demais. Isso é futebol, meus amigos. É decepção dele de ter levado o gol, né? Mas aí, quem foi eleito o homem do jogo? Enzo Pérez. O brabo goleiro. Olha aí, saindo mais uma vez do gol. Segurando o tempo. E o técnico do Santa Fé vendo a vergonha que o time dele tava passando também, né, mano? Começou ele já a ficar meio que estranho. E no final da partida teve mais uma chance aí o River. Só que o goleiro do Santa Fé, que é goleiro mesmo, acabou fazendo a defesa. O River Plate não tinha banco de reservas, cara. Os 11 jogadores tinham que ir até o final da partida. Se alguém se machucasse, fudeu, ia ter que ficar com a menos. Era literalmente isso. Mas os caras conseguiram, velho. Resultado que mexeu ali com todo mundo, velho. Eu acho que no decorrer do jogo, todo mundo começou a torcer pro River. Até o brasileiro, mano, que não gosta muito de time argentino, começou a torcer pros caras, mano. Que foi um resultado muito foda, muito heróico. E a felicidade dos jogadores depois, tipo, conseguimos, velho. Da hora demais, rapaziada. Isso é futebol. A gente tem que enaltecer um time que consegue um resultado desse. Agora, River Plate vai jogar contra o Fluminense. River Plate se tornou o líder do grupo. Vai enfrentar o Fluminense. O Fluminense precisa, se eu não me engano, de um empate pra se classificar. E o River Plate deve ir com esse mesmo time que foi a campo, cara. Então, o torcedor do Fluminense já vai sabendo que é um... vai ser pedreira, velho. Vai ser pedreira. Mas se o Fluminense colocar a bola no chão, tocar, conseguir desenvolver o seu estilo de jogo, claro que vai ficar muito mais complicado pro River Plate. O cara tá jogando sem reservas, tem um goleiro no gol. Se você jogar com sabedoria, fica muito mais fácil. Mas também tem aquela história, né? Entrega argentina, jogo de Libertadores. A camisa do River Plate é extremamente pesada. Isso faz uma certa diferença. Você sabe que está jogando contra um time que é multicampeão da Libertadores da América, que nas últimas 5 edições da Libertadores, nas 5, chegou pelo menos na semifinal do torneio. Então, mano, tem um peso de enfrentar sim o River Plate, ainda mais jogando fora de casa. Mas agora eu quero saber a opinião de vocês sobre esse resultado heróico do River. Comenta aí embaixo a opinião de vocês. Eu fiquei, mano, muito mexido porque... foda demais, velho. Comenta aí embaixo a opinião de vocês. Eu fico nessa por hoje. Se inscreve no próximo vídeo. Fui.